isso aí! Esse é o momento de você decidir nesse domingão, domingão de Páscoa. A propósito, Feliz Páscoa pra todo mundo que tá assistindo aí, muitos chocolates pra todos. Seguinte, hoje é o dia de você decidir qual que é a melhor Ice Ice, melhor Rie despertada que temos aqui no Roblox. Até o momento, dizendo exatamente despertada, nós temos dois jogos com essa Akuma no Mi, que é aqui o Blox Fruits e é agora o King Legacy. Vai ser uma batalha da boa. Esses vídeos comparativos eu sempre coloco uma comparação das telas no final, de um lado um jogo, do outro o outro jogo, com a skill mais parecida, mas como todo mundo sabe, o All Weekend do King Legacy tá com umas paradas muito diferentes agora, então eu vou comparar apenas o que der, beleza? Eu já adianto que uma skill de movimentação, um voa, o outro é terrestre, então não dá pra comparar isso, ou será que dá? Bom, vocês decidem aí, beleza? Amanhã eu pretendo trazer aqui um vídeo sobre a Mago Mago, então fica ligado aí no canal. Vamos hoje iniciar com a Ice, beleza? Então nós temos aqui a Ice Ice do Blox Fruits totalmente despertada. Os gráficos aqui, ó, estão todos no máximo, beleza? Pra não ter risco de dizer, ah, tá com gráfico ruim, ficou feio. Não, tá tudo aqui. Começando aqui com a espadinha, mas a espadinha, enfim, espadinha, né? A Ice que teve um rework, não foi um rework, foi um buffzinho, né? Um negócio diferente nesse último update do Blox. Vamos ver se é algo muito grandioso, notável. Então a primeira skill é o Ice Spears, espinhos de gelo. Lançamos aqui, a gente tem que lançar mais uma vez pra poder testar e ter certeza de tudo que a gente tá vendo, beleza? A gente tem no total 1, 2, 3, 4, 5 skills, né? Perfeito. Então, Ice Spear. Tranquilo. Temos também agora o Glacial Surge. Esse aqui é o brabo. Toma! Glacial Surge. Beleza, tá aqui. Temos que reparar nos efeitos de tudo, beleza? Sempre que eu faço esses vídeos, vocês têm que ficar atentos aos efeitos, partículas, texturas, certo? Quanto mais detalhe, diante do meu ponto de vista, melhor. Quanto mais destruição, mais interessante. Então, toma, toma, beleza. Temos agora o Ice Dragon, vai, beleza. Tá indo mais longe, tá congelando tudo quando ele explode, muito interessante, muito bacana. Vamos lá, Ice Skating, que é aqui a movimentação, como eu falei, aqui a gente tá no chão. No King Legacy, todo mundo já sabe que voa. Então vai ser complicado depois comparar isso. Eita, caraca, andei de cabeça pra baixo, maluco. Não é qualquer um que faz isso. Beleza. Vamos dar mais uma olhada aqui no Ice Dragon. Uai, Ice Dragon. Beleza. Tranquilo. E agora, pra fechar, o Absolute Zero, que é o Ice Age. Certo? 3, 2, 1 e voai. Beleza. É óbvio que, como o Blox Fruits foi o primeiro a colocar o All Weekend dessa fruta, os outros jogos vão vendo que ele deixou, né, no Death ali, não fez e faz melhor. Então é meio injusto comparar, mas é tudo pelo esporte, pela brincadeira, e é isso, beleza? Quem decide é vocês, na verdade, quem é o melhor ou pior. Eu não vou falar nada, é com vocês. Minha obrigação aqui é só fazer o vídeo comparando. Então, Absolute Zero, beleza, Ice Dragon, tá lá, Glacial Surge e por fim o Ice Spear, beleza? Então concluímos aqui no Blox Fruits, vimos toda a Ice Ice. Vamos agora lá pro King Legacy e vamos ver se tá mais avassalador ou não que a do Blox Fruits, beleza? Bom, meus amigos, estamos aqui agora, como eu disse, do King Legacy. Temos aqui toda a Ice Ice. Então temos 6 skills também: King Glacier, Ice Shard, Ice Eruption, Botinus e Aves. Beleza, vamos iniciar aqui então com o King Glacier. Ó, legal, né? King Legacy, King Glacier. Tá lá, efeitinho, carregamento, já tem um destaque, toma! Beleza, a gente lançou aqui. Essa aqui seria como se fosse aquela primeira skill lá, né? Só que, né, ou talvez o Ice Dragon, só que aqui é um tigre, sei lá o que é isso aqui. Uai, beleza, eu acho que é um tigre, com certeza, ou é uma pantera, parece uma pantera também, eu acho que, ou será que é, eu não sei que bicho é esse, eu não sou especialista dos felinos, do homem, parece uma pantera também, né? É, sei lá, tanto faz, é um bicho. Beleza, então foi. É engraçado que deixou um pouco de ser só pássaro, né, mas apesar de ter o pássaro ainda, tudo bem. Ice Shard e vai! Toma! Ah, esse aqui parece mais aquele outro, né? Parece mais aquela outra skill lá do Blox Fruits. Já dá pra comparar, já dá pra ver melhor. Legal pra caramba. Uai! Beleza, muito legal os efeitos, as partículas. Top, top pra caramba. Vamos lá. Ice Eruption. Esse aqui é o brabo, cara. Esse aqui é devastador. Toma! Olha isso, cara. Olha o tamanho dessas estacas de gelo, os efeitos, as partículas, a textura... Tudo, os cara deixou muito bem feito, muito lindo. Opa, entrou alguém aqui. Depois aí farmar, amigo, depois. Vamos continuar, vamos usar mais uma vez, né? Ice Eruption, beleza, foi. Ice Shard, brabo demais. King Glacier, beleza. Temos aqui agora a skill de movimentação, que é o Aves. Mano, a animação aqui desse bicho ficou muito legal. Falaram o que era esse bicho aqui, o que poderia ser, que tem a ver com um título que a Aokiji tem em relação a um pássaro. Eu não lembro exatamente qual que é o bicho, mas fez bastante sentido. Comentaram isso no vídeo que eu mostrei. A Ri aqui, gostei do comentário, eu acho que eu dei coraçãozinho. Eu não sei exatamente que bicho é isso aqui, mas tá. Temos aqui a skill de movimentação, pomba voadora aqui, tô brincando, e tá lá. Então essa aqui é a skill de movimentação, ela vai congelando, tem todo esse efeito aí muito brabo. E beleza, pra finalizar, tem o Botinus, que é tipo o Ice Age aqui do King. 3, 2, 1 e Vumai, beleza? Lançamos pra cima e congelou. Nossa senhora, tá muito sinistro, cara, muito sinistro, muito damage, cara, muito damage. Vale ressaltar que quando a gente pisa aqui, a gente congela o mar, né? Maravilha, muito bom. Usa o Z, a gente congela aqui também, então tem tudo isso, muito bacana. Eu tenho certeza que no Blox Fruits você anda também na água e congela assim. Agora, eu não sei se as skills congelam, eu não reparei isso, mas isso é o de menos, beleza? Então, eu vou colocar aí depois pra vocês a comparação das três telas. Na verdade, não tem três telas, né? Aqui é só duas telas, já que é o Blox e o King. E vocês vão decidir aí, vocês vão comentar qual que se destacou mais, beleza? Eu depois vou vir e vou dar umas considerações finais também, mas dessa vez eu não vou dar minha opinião não, é totalmente com vocês, beleza? Então é isso, King Legacy ficou brabo dessa vez, hein? Bom, cá estou eu de volta aqui para ter as considerações finais, depois de ter editado o vídeo, olhado cada Akuma no Mi, cada ataque por ataque de cada jogo. Bom, como eu falei, eu não vou dizer pra vocês o que eu acho, mas vou deixar pra vocês decidirem. Deu bastante trabalho, tem algumas skills que não fazem muito sentido uma com a outra, mas eu comparei tudo que dava pra comparar bonitinho aí pra vocês, beleza? Então decidam aí qual que é a sua favorita. Se tornou King? Ainda é o Blox? Você ainda é fiel ao Blox? Comenta aí, beleza? Então é isso, nos vemos no próximo vídeo, espero que vocês tenham gostado, se divertido. E comentem se vocês querem algo da Mago Mago, eu provavelmente vou fazer sim. Mas aí comenta, quer hoje ou quer amanhã? Posso tentar trazer hoje, quem sabe? Fui, valeu!